Antes de ler esta nota, te recomendamos que te sintes Y tomes aire, desde que Netflix lançou Luis Miguel, la serie, hubo un personaje que llamó la atención más que todos los demás, el villano, o padre de Luis Miguel, Luis Rey. Y es que aunque en la vida real había rumores sobre lo mal que Luis Rey trataba a Luis Miguel, todo era un secreto a voces que la serie llegó a confirmar. Com o tempo, alguns testemunhos sobre a personalidade de Luis Rey foram aparecendo. Por exemplo, é o de Héctor Soares Gomes, Héctor que conviveu com Luis Miguel de Nino Y, afirmou que Luis Rey era pior que como lo pintam em la serie. Outro de esses testemunhos foi o de Andrés García, quien também assegurou que Luis Rey era uma persona muito difícil. Todo isto que la serie Y nos testemunhos rendem documentado nos levam a pensar por que Luis Rey era tão malo com seu próprio hijo. Y la resposta pode estar em esta revelação. Javier León Herrera, autor do livro Luis Miguel, La Historia, ao que está baseada a série de Luis Miguel, riso fortíssimas declarações sobre a relação entre Luis Rey e Luis Miguel. Em uma entrevista em um programa de televisão argentino, se lhe perguntou a Herrera de onde nasce o ódio Y, a explotação de Luis Rey hacia Luis Miguel, pois, segundo Luis Ventura, uno de los presentadores, Rey Virgens, que afirmam que Luis Miguel poderia não ser hijo biológico de Luis Rey, isso está recogido em meus livros, sobretudo em o segundo, Luis Miguel, La Historia, donde eu digo abertamente las dudas que ha tenido el próprio Luis Miguel sobre se Luis Rey era su papá biológico, respondeu Herrera. E eu personalmente creio que no Ispreo é o escritor, creio que no Is é o papá biológico, sou o Thor Javier Herrera. Pero no solo eso, o escritor também confiou que tinha uma teoria sobre quem seria o padre biológico de Luis Miguel. Tenho uma teoria, pero como não la puedo corroborar, prefiro não dar nenhuma pista, diz ao respecto Javier León Herrera. Esta declaração não pode ser depositada em um saco roto, pois Javier Herrera is ao escritor que ha indagado mais seriamente sobre a vida de Luis Miguel. Mas informação em MSN, Luis Rey pediu a ajuda para desaparecer a Marcela, vídeo de imagem em televisão, has clique para ver o vídeo completo, vou ver a reproduzir vídeo SGONTE Torpe e Larente Plen de Ruida. De Estos Ladrones Homem.tv é o jovem desenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interesse los desenhos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha proposto renovar la casa de moda Azaro, DW.com e o encanta um pouco de seu próximo tema Y-Éxito, visita no extro sítio web http://bit.ly/2nt2wz5imarrentelevisión cancelar 0 hora em ponto 6 horas e 14 minutos configuração desativado HDHQS de Luis Rey pediu ajuda para desaparecer a Marcela, Luis Rey pediu ajuda para desaparecer a Marcela, e Marra em televisão ver mais vídeos compartir compartir TWTTAR compartir correr carmirar proximamente é o Torpe e Larante Plen de Ruida de Estos Ladrones Homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem desenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris DW.com 4 horas e 46 minutos e uau e canta um pouco de seu próximo tema e Y Éxito, imagem em televisão 1 hora e 41 minutos balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram o ano 2018 Los Famosos El País 1 hora e 31 minutos Time's Up.
Las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos. Euronews 0:56. Azuki é o erizo com 300 mil seguidores em Instagram. É o país 0:46. É o baile angoleno que está conquistando é o mundo. BBC Mundo 1:23. Príncipe Harry entrevista a Obama. É o Universal 1:01. Primeiras vestes complicadas. Abuelito sobre hoverboard. Busvideo 0:37. Em La Playa também se hacen obras de arte. Busvideos 1:05. ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show Biz 0:57. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar. Busvideos 0:43. Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0:51. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood. Bang Show Biz 0:50. Uma pareja de buceadores se casa baixo é o água. Câmera une 1:00. SGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y signos.